Oi gente, tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E o nosso vídeo de hoje vai tratar de um assunto um pouquinho diferente. Nós vamos falar sobre comunicação, sobre fala. Você fala bem? Você sofre de timidez? Você tem problemas de se relacionar, de namorar, de apresentar trabalho na frente dos colegas na faculdade ou na escola? E eu vou estar trazendo para você algumas dicas que podem te ajudar a falar melhor e que você pode estar treinando na sua casa. Dê like no vídeo, inscreva-se no canal e fique comigo até o final. É muito importante que as pessoas entendam aquilo que a gente fala. Eu tento me mexer, tento achar lugar em tudo quanto é espaço, tento, sabe, me enfiar em algum canto pra gravar vídeo, mas não adianta, os barulhos me perseguem. Então, pessoas, qual é o segredo de se falar bem? Quais são os grandes vilões da boa fala? Pela minha experiência profissional, eu percebo que a maioria das pessoas que têm dificuldade para se comunicar, essa dificuldade vem da timidez. Tem pessoas que falam assim, e é muito difícil entender às vezes o que a pessoa está dizendo, sabe? Se você sofre com isso, se você tem esse vício de não abrir direito a boca para falar direito, você pode acarretar problemas sérios na sua mandíbula. O ser humano é o único ser vivo sobre a face da Terra que tem a capacidade de se comunicar. E uma das coisas que eu pesquiso muito é por que as pessoas têm essa dificuldade imensa. Vários fatores podem prejudicar a boa fala de uma pessoa, como timidez, sotaque, educação ou falta de educação, bullying, problemas psicológicos mais sérios, depressão e a própria falta de conversar. A fala, ela é uma ação contínua. Falar requer exercício. Quase sempre, as pessoas que têm dificuldade de se comunicar, elas têm uma dificuldade indireta de aceitação. Elas se perguntam assim, será que quem está me ouvindo gosta de mim? Quais são os profissionais da fala? Quais são as pessoas que podem estar ajudando você a falar melhor? Fonoaudiólogo, professores de técnica vocal, professores de teatro, professores de língua portuguesa. E pela minha experiência, eu posso afirmar que nada é superior a um professor de teatro ou ao você fazer aula de teatro também. A oratória também ajuda, mas a oratória é um pouco mais formal, não tem a desenvoltura, muitas vezes, que um teatro pode estar proporcionando para você. Então, gente, eu vou passar para vocês 3 dicas de exercícios que você pode estar praticando em casa. E um conselho antes disso tudo é que você se lembre sempre que para a voz sair você precisa abrir a boca. Eu tô com a boca fechada, eu posso falar assim, abrir direito a boca, entendeu? Eu até posso falar assim, só que tipo assim, ninguém vai entender direito o que eu tô falando, tá entendendo, pessoa? Não vai entender direito o que eu tô falando, fica meio esquisito, tipo, fica feio apresentar assim um trabalho na frente das pessoas. Gente, falar bem é tudo. A beleza na fala. Primeira dica para você, fale com calma. Dependendo da região que você vive, às vezes as pessoas têm uma tendência de falar rápido demais. Aqui onde eu moro, acontece isso. As pessoas aqui, a gente para falar as coisas, entendeu? Se elas falam muito rápido, muito rápido. A gente não entende direito o que elas estão falando, porque elas têm uma pressa de falar as coisas assim. É muito, sabe? Muito... Calma! Fale devagar para você também pensar com calma sobre o que você está falando. Estou brincando com o sotaque de Itajaí, que as pessoas falam... Ó, já falei rápido. Aqui as pessoas chamam de peixeiro. Segunda dica. Gente, respeite as vogais. As vogais na língua portuguesa são de extrema importância. Na verdade, são as vogais as responsáveis pela sua boa dicção. Ou seja, A, E, I, O, U. Procure articular devidamente cada vogal. Isso vai ajudar com que a sua voz saia mais, vai ajudar na sua abertura vocal. Então você já está falando devagar, pensando bem no que você vai falar. Claro que como as minhas alunas brincam comigo. Procurando Nemo, pra falar devagar.
adolescente, pela própria adolescência, às vezes dispara e fala mais rápido ainda e fica bem difícil de compreender o que eles dizem. Então, cuidado você que é adolescente ainda, que está se formando, formando a sua personalidade, escolhendo o que você quer para o seu futuro, cuide com a maneira pela qual você se expressa, pela qual você se comunica. Então, você já está falando com mais calma, você está pronunciando, articulando bem as vogais para facilitar a sua dicção. É um exercício, gente, muito simples. A terceira dica que eu vou passar para vocês, que não é novidade, mas é sempre bom lembrar, é a brincadeira da caneta. Pegue uma caneta e, se você tem muita dificuldade, principalmente você que tem a tendência de não desgrudar os dentes para falar direito, ui, chega até a doer, procure usar essa caneta aqui, prenda com os dentes e por um, dois, três minutos ao dia mesmo, procure exercitar. Pegue um texto, uma revista, bula de remédio ou fique contando de 0 a 20, enfim. Use a caneta presa nos dentes, bem exageradamente mesmo, como é Procurando Nemo. Gente, deve ser muito engraçado. Brincadeira essa parte, mas isso é sério. Exagere, porque você tá treinando em casa, então você pode exagerar. Aí quando você vai pra rua, opa, colega, provavelmente você não vai estar exagerando. Você vai, pela sua própria timidez, pela sua própria dificuldade, você vai falar com a boca mais fechada. No entanto, as pessoas vão entender o que você diz. Você precisa fazer isso todos os dias, sim, pelo menos por umas 3, 4 semanas, para que você consiga atenuar. E claro que isso depende do grau de dificuldade de cada um. E, gente, lembrando, nada disso é superior ao acompanhamento de um profissional. Mas, canetinha na boca, um, dois, três, quatro. Era isso, gente, que eu tinha para falar para vocês. Deixa aí nos comentários a sua opinião. Obrigada por ter me acompanhado até aqui. Deixa o like se você gostou do vídeo. Inscreva-se no canal. Ative as notificações pelo YouTube, apertando ali, clicando no sininho do YouTube. Beijos na alma e até um próximo vídeo.